temos um total de 17 equipes. Então vamos organizar o material por enquanto. Daqui as equipes vão se preparar para o campo. Beijo para a consideração, para outras mães. É que temos que levar as nossas crianças à vacinação, porque a vacina é muito importante para a criança e no crescimento do nosso bebê e no desenvolvimento da criança. Não vamos deixar nossas crianças com doença por ignorância, né? Então, é só convidar toda a comunidade, aqueles que têm bebê da mesma idade. Então, vamos para a melhor saúde do nosso bebê.